Nas tardes de fazenda há muito azul demais. Eu saio às vezes, sigo pelo pasto, agora mastigando um capim, o peito nu de fora, no pijama irreal de há 3 anos atrás. Desço o rio no val dos pequenos canais para ir beber na fonte a água fria e sonora. E se encontro no mato o rubro de uma amora, vou cuspindo-lhe o sangue em torno dos currais. Fico ali, respirando o cheiro bom do estrume, entre as vacas e os bois que me olham sem ciúme. E quando, por acaso, uma mijada ferve, seguida de um olhar não sem malícia e verve, nós todos, animais, sem comoção nenhuma, mijamos em comum numa festa de espuma.